Então você é a bruxa da fogueira. Eu tô tão feliz. Você veio aqui pra me ver. Vamos, rápido. A gente não tem muito tempo. Use as suas presas, as suas garras, as suas chamas. E então, vamos, rápido. Eu vou ficar esperando ansiosamente pelo dia em que te encontrar crescida, Jane. Não. Espera! Chloe! Eu consigo aceitar isso. Eu consigo.